Boa noite, senhoras e senhores. Aqui é a professora Sara Zimmermann. E é um prazer estar aqui com vocês. Sejam todos muito bem-vindos para a live, para o nosso workshop Conteúdo para Ampliar Sua Presença Digital. Então, sejam todos muito bem-vindos, vão ficando à vontade. Vai ser um workshop de uma hora de muito conteúdo, então se preparem, tá bom? Se preparem. Uh, se preparem para fazer anotações. Lembrando também que esse conteúdo vai ficar disponibilizado, gravado por um curto período de tempo. Beleza? Uh, pessoal, para quem não sabe. Esse workshop faz parte de uma jornada de quatro workshops com quatro super especialistas em marketing digital. E é, esses workshops marcam aqui a abertura da formação avançada de marketing digital oferecida pela SPM em parceria com o Nil Patel. Então, uh, aproveitem! O primeiro workshop foi fantástico a professora Renata. Esse aqui é o meu segundo, tão é um prazer estar aqui com vocês. E a gente tem mais dois com a professora Eleonora Diniz e com o professor Will Baixar. E vão ser fantásticos. Então, acompanhem, se inscrevam, não percam, porque são conteúdos gratuitos, fantásticos, e que, inclusive, no final, vocês têm acesso a um certificado da SPM gratuito. Inclusive, no final aqui desse workshop de hoje, vocês vão receber um link para a emissão desse certificado, ok? Uh, o chat vai ficar aberto, então vão mandando as suas perguntas e no final a gente vai selecionar algumas das perguntas para responder aqui ao Vigia cores, beleza? Se por algum motivo a gente não tiver tempo de responder todas as perguntas, fiquem super à vontade uh, e entrar em contato comigo, tanto com a equipe da SPM, é, em contato com a SPM ou em contato comigo mesmo, para que eu continue respondendo, para que a gente continue a conversa, beleza? Uh, prontos? Vamos começar? Uh, Para aqueles que não sabem, então, a formação em, a formação avançada em marketing digital da SPM, em parceria com o Unipatel, está chegando, começa em setembro. E eu espero ver você entre os alunos. Bora lá, então, vamos começar a nossa apresentação. Uh, Deixe-me apresentar para vocês, então para quem não me conhece. Eu sou a professora Sara Zimmerman. Eu sou professora da ASPM há alguns anos, mas também sou professora de outras instituições de ensino há mais de 10 anos. Uh, tenho há quase 20 anos de experiência no marketing digital, especificamente, marketing e vendas digitais. Uh, tenho formações nacionais e internacionais. Então, me formei em marketing digital na Georgetown, nos Estados Unidos. Fiz curso em marketing estratégico internacional presencialmente lá na Harvard University. Sou mestre uh, pela USP em marketing digital, marketing de influência. Além disso, eu trabalhei em diversas instituições, uh, GE, Cruz Vermelha, e tenho uma empresa, Zimmerman Pro, há mais de 12 anos atendendo clientes nacionais e internacionais, sempre com planejamento estratégico, marketing online offline e vendas, beleza? Então, como estrategista e professora, eu chego aqui hoje com o grande prazer para falar com vocês de marketing de conteúdo, beleza? Bom, vamos lá então. Pessoal, uh, para a gente falar de marketing de conteúdo, a gente precisa saber com quem que nós vamos falar, beleza? Então, nosso papo inicial é, e aí? com quem que você fala. Dito isso, vamos, vamos trazer alguns números aqui bem importantes para todo mundo entender aqui, se não já for claro, o potencial do marketing digital ou o potencial de alcançar as pessoas com a internet. E vejam que importante, essa aqui é uma aula de marketing de conteúdo, a gente está falando de uma formação avançada em marketing digital, mas o conteúdo também vale para o off, tá? Então assim, por mais que a gente esteja falando aqui de pessoas e pessoas conectadas, pode fazer sentido trabalhar com estratégias híbridas, on e off. Beleza? Então vamos lá. 8 bilhões de pessoas no mundo. E das 8 bilhões de pessoas no mundo, 66% têm acesso à internet. No Brasil, esse número aumenta. A gente está falando de uh, mais de 80% dos brasileiros com acesso à internet. É muita gente. Beleza? Bom, e dessa galera. Que tem acesso à internet, tanto no Brasil, 80% dos brasileiros, tanto no mundo, aí é 66%, 95% das pessoas estão presentes numa rede social. Gente, isso aqui é importantíssimo. Brasil, terceira região mais conectada do mundo com acesso à internet. Uh, e somos muito somos um, um, um perfil de usuário assim muito agressivo e muito forte nas redes sociais. Logo, espero que fique claro aqui para todos nós a importância de se estar na internet e da importância de arrasar nas redes sociais, estar presente nas redes sociais e explorar o conteúdo nas redes. Beleza? Para quem não sabe, o Brasil é o segundo país que mais passa horas na internet por dia. Então, enquanto a média internacional é de pouco mais de seis horas por dia, o brasileiro passa em média nove horas por dia na internet e além disso o Brasil além de ser o segundo país que mais passa horas na internet todos os dias o Brasil é o terceiro país que mais passa horas nas redes sociais tá média internacional duas horas e 23 minutos o brasileiro passa em média três horas e meia nas redes sociais todos os dias Sara por que tudo isso para falar para vocês da importância de explorar a internet no marketing digital. O Brasil ele teve. A gente. Bom, a gente usa muito a internet, a gente tem um boom de internet, a gente vem profissionalizando cada vez mais o mercado, mas tem muito potencial para trabalhar aqui. Tem muita gente não explorando a internet, ou se explorando a internet, não explorando de uma forma profissional, por assim dizer. Então, tem muito espaço para cada um de vocês. Poder aprender a trabalhar o marketing de conteúdo e várias das outras estratégias que não estão só aqui, mas estão nos outros workshops e estão todos, claro, na formação, né? Em parceria com o Neo Patel. Uh, mas todos vocês podem se destacar para suas empresas e também para Vagas Carreira, enfim, ou para prestação de serviços. Realmente, muito mercado, beleza? Uh, bom, dito isso, então preciso, conhecer, preciso entender que eu posso atingir um público que está muito presente na internet. E além disso, eu preciso falar para vocês da importância da gente conhecer o caminho dessas pessoas na sua jornada de compra. Então, o segundo conceito aqui é a jornada de compra, a importância de eu entender que qualquer pessoa a tomar uma decisão de compra, qualquer pessoa que decide comprar um produto X, então eu tenho aqui, por exemplo, o meu celular. Então, eu decidi comprar esse celular. Bom, mas a minha compra, ou a minha jornada de compra, não foi o momento que eu fui até a internet, ou fui até a loja comprar. Ela começou lá atrás, quando eu tive desejo do novo celular, ou uma dor de um novo celular, no meu caso. Por exemplo, o meu celular anterior, ele começou a dar uns probleminhas. Ele não tá aguentando mais, eu preciso de um novo celular. Esse foi o meu momento de awareness, esse foi o meu momento de consciência. Hum preciso de um novo celular. E daí eu passei de awareness para evaluation, que foi a etapa de avaliação, avaliei as possibilidades, qual modelo, qual valor, de onde ia comprar, qual a cor, qual a memória, etc e tal. Fui para a compra, uh, da compra eu estou usando, literalmente. Se eu estiver satisfeita, eu vou recomprar ou não. Então, eu compro aparelhos de X marca a X tempo, uh, e falo bem ou falo mal da marca. Então, uma jornada de compra aqui que eu apresentei para vocês rapidamente de seis etapas. A gente tem jornada de compra para tudo, para uma água quando você está com sede, passeando no parque no domingo de manhã. Uma compra super rápida. Uh, também pode ser uma compra super uh, um processo super longo uma jornada super longa. Por exemplo, comprar um imóvel. Gente, você começa a sonhar em comprar um imóvel com 20, 25, você vai comprar, sei lá, com 35, 40, 50, se você conseguir, daí você vai pagar por 30 anos no Minha Casa Minha Vida, enfim. Uh, são estruturas diferentes, entendem? E jornadas diferentes. Pode ser uma jornada de segundos, de minutos, pode ser uma jornada de anos ou décadas. Beleza? Ainda assim, jornadas. E nós, como profissionais de marketing digital, a gente precisa estudar essa jornada. E estudar não somente a jornada, mas estudar uh, as etapas dessa jornada, mas também estudar Quais são todos os pontos de contato que a gente teria com esse público, que a gente pode ter com esse público ao longo da jornada? Um exemplo para vocês. Bom, como é que eu posso influenciar o meu público a querer um celular numa etapa de consciência, numa etapa de avaliação? Bom, eu preciso ter conteúdo. Conteúdo sobre o celular, uh, nas redes sociais, em XYZ redes sociais. Eu preciso ter conteúdo nos motores de busca, a pessoa, a pessoa precisa procurar no Google e me encontrar. Bom, para eu estar no motor de busca, para eu estar no Google, eu preciso criar um conteúdo para o meu site, para o meu blog, para site de parceiro, XYZ. Posso ter um e-mail marketing para disparar para a minha base. Então, a gente vai, ao mapear a jornada de compra do nosso potencial cliente, a gente vai ter sites de todos esses pontos de contato com o nosso público. E auto insights, né? Literalmente mapear todos esses pontos de contato com o nosso público. A gente consegue traduzir aí ou definir aí quais são as estratégias ou quais são os canais para os quais a gente vai trabalhar estratégias de conteúdo. Beleza, então percebam. E já acabando, qualquer já, já trazendo à tona aqui. E aí, Sara, qual canal eu tenho que usar? E aí, Sara, você tá falando de conteúdo, mas em qual plataforma eu tenho que estar? Depende. Depende do seu público, depende da jornada de compra do seu público e você tem que fazer essa lição de casa antes de partir para a estratégia de conteúdo em si. Conhecer o teu público, desenvolver as pessoas, fazer o mapeamento dessa jornada de compra e daí ao fazer o mapeamento da jornada de compra você automaticamente faz o mapeamento dessa jornada de, de consumo de conteúdo, beleza? E daí vocês estão prontos para definir quais são os canais para onde a gente vai utilizar a estratégia de conteúdo, beleza? No final do dia, se você não sabe com quem que você está falando, como é que você definiu o teu produto, como é que você definiu a sua estratégia, como é que você definiu o seu posicionamento e por aí vai. Você tem que conhecer seu público para seguir em frente, beleza? Uh, tá aqui no rodapé, tá o meu Instagram, arroba Zimmerman, e uh, meu LinkedIn é Zimmermã Sara, então fiquem super à vontade para me seguir, para compartilhar. Se fizer alguma postagem, me taguem lá, por favor. Beleza? Bora lá então. Bom, demos um check no primeiro tópico, que é a importância de conhecer o teu público e pontos importantes ali que você tem que filtrar para seguir com a nossa com a sua estratégia. Segundo ponto importante é, vamos falar um pouquinho de área da busca. Porque muita gente fala conteúdo. Legal, vou criar conteúdo para me comunicar com as pessoas, para criar autoridade, para gerar engajamento, perfeito, a gente vai falar disso tudo. Mas muita gente não sabe que o conteúdo tem um papel importantíssimo em todo o ecossistema digital. Eu gosto de pensar, eu e várias pessoas profissionais aí da área, considero conteúdo, um dos, se não é o ponto central, é um dos pontos centrais do mundo do marketing digital. Sem conteúdo você não tem site, você não tem aplicativo, você não tem rede social, você não tem e-mail marketing, você não tem uma live. Sem conteúdo, você não tem nenhum setup do analíticas que você precisa para a página XYZ. Então você precisa de conteúdo. É, mas além disso... Nós estamos. Nós estamos na era da busca. Então, muito provavelmente, todo mundo aqui tem como tela inicial do navegador da internet. Esse nosso amiguinho aqui, o Google. Pode ser Google e a Rubing e os motores de busca, tá, gente? Mas aqui é 90% dos brasileiros usam Google, então estou focando aqui no Google. Uh, a gente busca tudo o que a gente precisa. A gente não tem mais paciência de abrir um catálogo e ficar procurando uma informação no catálogo. É, eu. Quero uma informação até no aplicativo do meu plano de saúde. Veja, olhar no catálogo, eu vou e busco pela pessoa, eu vou e busco pelo nome. Hoje mesmo eu estava buscando aqui uh, informações sobre a formação do Neopatel. Busquei a informação, em vez de entrar no site da SP, busquei, busquei direitinho e já achei. Então, eu faço isso, você faz isso. E existem diversos dados internacionais comprovando que busca realmente o nosso ponto principal de encontro com as marcas. Então, a gente sabe o que a gente quer. E a gente sai buscando para resolver o que a gente quer. A gente pode buscar informações para resolver uma dor, uma necessidade, ou resolver literalmente uma solução. Além do Google, eu também posso fazer uma busca aqui no YouTube. Eu posso fazer uma busca no Instagram. Eu posso fazer uma busca no TikTok. Eu posso fazer uma busca no LinkedIn e por aí vai. Assim, milhares de possibilidades para se realizar buscas e busca realmente o nosso carro primário, a nossa ação primária hoje na internet. Se isso faz parte do comportamento do público, é, e eu preciso que vocês entendam a importância disso, então a gente tem que trabalhar como estrategista de marketing digital em estratégias para estar nos resultados. Então, quando as pessoas buscam alguma coisa, ó, isso aqui eu tirei print de hoje, gente. Isso aqui é trending topic do Twitter, tá? Sem estar na 45 dancinha, não me perguntem. É, então, se todo mundo está buscando, eu preciso trabalhar estratégias para ser encontrado. Quando as pessoas realizarem busca XYZ, beleza? E a gente tem duas grandes chaves para aparecer nos resultados de busca, seja no Google ou em qualquer outra dessas duas plataformas. Eu posso trabalhar resultados orgânicos, ou seja, resultados que não são pagos, e resultados pagos, anúncios. Pois hoje estamos falando especificamente dos resultados orgânicos. Conteúdo ou estratégias de marketing de conteúdo são estratégias que vão fazer com que o nosso, a gente vai trabalhar essas estratégias para que o nosso conteúdo apareça nesses resultados de busca aqui para o nosso público. Beleza? Pessoal, se vocês forem tendo dúvidas, mandem as dúvidas nos comentários. Conhece alguém que, que possa curtir esse vídeo? Manda esse vídeo, manda essa live para seus amigos, manda para três pessoas pelo menos. É conteúdo gratuito e muito bom para ser compartilhado para todo mundo aproveitar. Beleza? Compartilhem aí. Continuando aqui, bom, vamos falar um pouquinho do perfil de busca das pessoas e do perfil de busca das novas gerações, provavelmente vocês. Uh, a gente está falando de motores de busca, então, buscas nos motores de busca. Google, seguido dos outros, e a Rubing, etc. Mas, realmente, a gente está falando de geração Z para frente. Uh, os jovens, os jovens... Pesquisando cada vez mais no TikTok e no Instagram também, tá bom? Esse daqui são dados da Forbes, 2024. Então, 40% dos jovens hoje já estão iniciando as suas buscas no TikTok e no Instagram. Então, quando eu falo de conteúdo aqui, eu estou falando de conteúdo para diferentes motores de busca: pode ser um Google, pode ser um TikTok, pode ser um Instagram, pode ser um YouTube, pode ser um LinkedIn. Cada uma dessas redes sociais também tem motores de busca, beleza? Então, pra... você precisa saber você vai precisar criar conteúdo social de redes sociais mas você precisa não apenas pensar num conteúdo legal que vai engajar xYz de acordo com seu objetivo mas você também precisa trabalhar um conteúdo que seja encontrável uh, ou seja otimizado no mundo do marketing digital conteúdo otimizado é o conteúdo que está otimizado para aparecer nos primeiros resultados de busca beleza nos diferentes motores de busca e para isso então, eu preciso um pouquinho para o técnico aqui e apresentar para vocês o SEO. O SEO, que inclusive é um dos pilares da formação do New Patel, uh, significa Search Engine Optimization, ou otimização para motores de busca. Então, o SEO, conjunto de estratégias que vão fazer com que os resultados, com que a gente apareça com um resultado orgânico nas buscas. Uh, e o Google, como é que ele decide, né? Se faz uma busca ali, como é que uma pessoa aparece ali no primeiro lugar, no segundo lugar, no terceiro lugar, Orgânico do Google. O Google ele vai avaliar diversos sites, diversos conteúdos e definir aqueles que são mais relevantes para cada uma das palavras-chave que as pessoas vão buscar ali. Então, se vocês buscarem por marketing digital, formação marketing digital, curso marketing digital, uh, pulem ali os anúncios, nós não estamos falando de anúncio agora, esse foi o tema do primeiro workshop, para quem quiser conferir ainda. Uh, mas vamos agora para os resultados orgânicos. Quem apareceu ali nos resultados orgânicos, ou seja, não pagos foram pessoas que trabalharam sites, conteúdos, uh, com SEO, com marketing de conteúdo legal. Beleza? E esse é o nosso grande objetivo aqui. É um conteúdo que vai impactar, que vai gerar ansiedade, que vai gerar uma escassez, que vai gerar um relacionamento, que vai gerar autoridade, tudo isso sim. Mas mais do que isso, seu conteúdo precisa ser encontrado. Se as pessoas não te encontram, ninguém vai consumir o teu conteúdo. Beleza? Dito isso, então, para eu trabalhar com SEO... É importantíssimo que a gente defina quais são as palavras-chave para as quais a gente quer ranquear nos resultados de busca, seja no seu TikTok, seja no Instagram, seja no Google, beleza? Definidas essas palavras-chave centrais da sua estratégia, isso vai sendo revisado semanalmente, mensalmente, por aí vai. Uh, a gente parte para criar cada um desses conteúdos. Seja um vídeo, seja um post pequenininho, seja um post super longo para o teu blog e por aí vai, beleza? Conteúdo é tudo isso. E a gente não pode esquecer que a gente está no mundo da voz, na era da voz também. Uh, então, tudo que a gente for trabalhar aqui de conteúdo, fica a dica, já trabalhem cada vez também, cada vez mais a voz, beleza? Olha só, o número de assistentes de voz digitais, a Alexa, a Siri, etc., vai atingir 8 bilhões em 2024. A gente tem 8 bilhões de pessoas no mundo. E a gente já está batendo 8 bilhões de assistentes de voz. Surreal, né? Uh, no Brasil, isso vem crescendo cada vez mais. Logo, vamos também pensar em conteúdo para voz, porque se as pessoas buscarem com voz, principalmente no Google hoje, ou via uh, uma Alexa, por exemplo, e ao buscar via Alexa, ela vai automaticamente no Google ou no YouTube. A gente quer que esse conteúdo também seja encontrado. Beleza? Demos um check em SEO. E daí a gente entra no conteúdo. O que é o marketing de conteúdo, então? Marketing conteúdo vai entregar valor utilizando conteúdo. E daí, uh, para eu agregar valor, eu preciso criar conteúdo que seja o interesse do meu público, certo? Para que eles queiram me seguir, para que eles queiram engajar comigo, uh, para que eles queiram consumir o meu conteúdo sempre. Então, a gente está falando de definir muito bem esse público-alvo e definir muito bem esse público-alvo, criar. Conteúdo para fazer com que esse público alvo, se possível, tome uma ação. E no final do dia, a gente quer sempre vender alguma coisa, né? Muito provável que vocês queiram vender alguma coisa no final dessa jornada de conteúdo, né? Então a gente quer impulsionar uma ação. Pode ser uma ação de uma curtida, de um comentário, de mandar um e-mail, me chama no direct, XYZ, compra meu produto. Beleza? Então marketing, o marketing de conteúdo ele é super estratégico para criação de brand awareness, consciência de marca, mas venda também. Então a gente está falando em sim, reunir, converter, atrair leads, converter leads e transformar esses leads em clientes. Beleza? Sempre com conteúdo relevante. Então, a gente está falando de mais do que simplesmente fazer uma descrição de um produto, mais do que simplesmente uh, uh, convidar as pessoas a pedirem propostas e por aí vai. Tudo bem que em alguns produtos faz muito sentido a gente ir direto para o comercial, mas para vários outros produtos, para várias outras ofertas, para vários outros pitches, a gente pode trabalhar muito mais o relacionamento. Tá? E ao trabalhar muito mais o relacionamento, a gente consegue engajar essa galera para que eles fiquem aquecidos, para que eles vão curtindo esse conteúdo, para que eles vão engajando com vocês uh, e mantendo esse relacionamento. Beleza? Para esse público que para que esse público queira, para que eles queiram continuar com você, esse conteúdo constantemente tem que ser. Interessante, relevante, com insights XYZ. Eu posso estar falando aqui de um conteúdo super técnico, científico, pesquisa XYZ lá na USP, posso estar falando de um vídeo super, um conteúdo completamente diferente de como fazer vídeos legais com seu celular mais barato em dois minutos. Então, assim, diferentes perfis de conteúdo. Tudo bem diferentes perfis de conteúdo. São diferentes tipos de público, são diferentes perfis de público, diferentes vontades uh, do pessoal uh, consumir esse conteúdo. Então, conhecendo o teu público, você vai saber qual conteúdo criar para estimular tudo isso, beleza? O marketing de conteúdo, ele vai aumentar o tráfego do seu site. Por quê? Você vai trabalhar estratégias para o teu conteúdo ser encontrado nos motores de busca. As pessoas vão clicar no teu conteúdo, vão para o teu site, aumenta o tráfego do site. Vai aumentar o seu brand awareness, o conhecimento de marca. Vai aumentar a retenção da tua audiência. Vai aumentar a conversão. Vai aumentar, vai ajudar a construir a tua autoridade. Vai aumentar a barra, ajudar a construir a lealdade de clientes. Pessoal, não existe marketing digital sem marketing de conteúdo. Você até pode não trabalhar, por exemplo, com anúncios. Mas você precisa trabalhar com conteúdo orgânico. É, um, é o básico, é uma das escadas iniciais, inclusive, uh, para... Vocês trabalharem em marketing digital. O marketing conteúdo na jornada, na formação avançada marketing digital ESPM, em parceria com o meu fica dentro do inbound marketing, do meu tópico, beleza? Vamos falar um pouquinho sobre marketing de conteúdo para 2024. A gente está falando de uma indústria que vai valer 600 bilhões de dólares. Por que 600 bilhões de dólares? Aumento de consumo no marketing digital, a importância. Cada vez maior de conteúdos personalizados e direcionados, e a utilização de tecnologias, tanto para criação de conteúdo, para escala desse conteúdo, e também para trabalhar, né, de, usando a tecnologia, a favor do desenvolvimento desse conteúdo. Hoje, 90% dos marketings, profissionais de marketing usam conteúdo em suas estratégias de marketing, 51% do consumo de conteúdo na web como um todo vem de pesquisa orgânica, ou seja, o que não é anúncio é orgânico. O marketing de conteúdo aumenta a geração de leads de, de acordo com 74% das empresas. Todos os dados da Forbes, de março desse ano, tá, gente? Então, atualizadíssimo. E mais de um terço das empresas falam que 10% a 30% do seu orçamento é destinado a marketing de conteúdo. Para finalizar aqui, uh, as campanhas de marketing de conteúdo custam 62% menos do que as demais campanhas. Porque o marketing de conteúdo, também, existe o esforço de você sentar, literalmente, fazer estratégia de conteúdo e criar esse conteúdo. Mas se você arrasa no orgânico, você não precisa investir tanto no pago. Pessoal, isso é importantíssimo. Se você depende sempre de anúncio, você sempre vai depender de pagar anúncio. Existe uma inflação de tudo, inclusive para anúncio, então você sempre para atrair mais gente, mais anúncio, mais dinheiro, mais anúncio, mais dinheiro, é um, uma, um ciclo que não para. Se você arrasa no orgânico, você pode nem investir em, em anúncios ou investir muito menos em anúncio, porque o marketing de conteúdo passa a ser a sua estratégia central. Beleza? É, e daí, como. Olha só, vejam só. Então, uma, além de criação de conteúdo, da importância de conteúdo, fica aqui a importância de pensar estrategicamente no conteúdo para ser utilizado nas motor, nos motores de busca. Para eu saber exatamente qual conteúdo utilizar para acertar nos motores de busca, ou em redes sociais, etc., preciso conhecer muito bem meu público-alvo. Só assim meu conteúdo vai ser atraente para esse público. Beleza? Então. Uh, esse mesmo relatório do, da Forbes aqui trouxe hoje quais são os conteúdos ou os formatos de conteúdos que, per, que melhor performam na web como um todo. Eu não vou citar aqui as porcentagens, depois vocês podem conferir. Se alguém quiser, depois eu mando até o, o relatório oficial, mas em ordem decrescente, vídeo, logo em seguida, artigos uh, curtos. Vejam que interessante. Artigos curtos são conteúdos mais consumidos do que um story no Instagram, um vídeo, ou, é, quer dizer, depois do vídeo no TikTok, beleza? Uh, depois, histórias de sucesso seguidos por posts de blog mais longos, seguido por estudos de caso, seguidos por webinars, workshops, o que a gente está fazendo aqui agora, e eventos online, uh, infográficos, white papers, eventos offline, manuais, reportes ou relatórios de pesquisa, visualizações de datas, podcasts, revistas impressas, jogos e outros e etc. Curiosidade, o Brasil, por exemplo, é o país que mais consome podcast no mundo. Um dos grandes formatos aí de conteúdo para vocês explorarem. E eu vou trazer para vocês um, dois duas plataformas principais para vocês pensarem em conteúdo. Então, porque muito provavelmente tem gente aqui que veio pensando assim, site blog, site blog. E tem, tem com certeza gente aqui que veio pensando redes sociais, redes sociais. E eu estou aqui para falar, gente, já falar de tudo, tudo isso é conteúdo. Beleza? Então, focando na importância de sim, vocês terem uma página no ar, se vocês terem um site, se vocês terem um blog, XY, uma página de produto, enfim, vocês precisam ter essa URL, esse domínio na internet, uh, para você ser encontrado no Google. Beleza? Então, a gente precisa sim criar conteúdos, seguindo boas práticas de marketing de conteúdo para cada uma dessas páginas. Se o seu conteúdo. Ele oferecer informações importantes, ele tiver uma estrutura de SEO legal, uh, ele for relevante para o seu público, e, claro, ele for compartilhado, né? Também não adianta você ter um site que não seja compartilhado, as pessoas não acessem, uh, você tem aí uma estratégia legal, inicial de conteúdo, que vai gerar confiança, credibilidade ou etc. Beleza? É, isso aqui é super importante. Você vai vender XYZ e fala, quer saber mais informação? Acesse o nosso site. Por exemplo, a gente está aqui hoje falando de. Uh, a gente está aqui criando um workshop uh, para vocês com muito valor, gratuito. Pô, mas eu vou falar no final, ó, tem. Uh, conf confiram aí a informação XYZ na página XYZ. Eu preciso ter uma página para centralizar tudo isso. Beleza? E ó, pessoal, para quem tá aqui ao vivo a cores, não se esqueçam. Quem tiver aqui ao vivo, no final a gente vai liberar um link para a emissão do certificado gratuito SPM em todo mundo que sai aqui com certificado da SPM, com workshop como professora da SPM. Beleza? Aguentem aí. Uh, e ah, e quando a gente fala de site, pessoal, a gente tá falando de texto, mas muitos vídeos. Vídeos são importantíssimos. Hoje é o um vídeo. É o formato de conteúdo mais consumido no mundo, então é muito interessante que a gente use vídeos em cada uma das suas páginas do teu site. Por aí vai. A sugestão é você literalmente colocar o teu vídeo ali no YouTube e disponibilizar o vídeo no link do YouTube dentro do seu site, beleza? Mas além do vídeo, tenha texto corrido para que o Google e os motores de busca leiam esse conteúdo e entendam que esse conteúdo é relevante para você e para o seu público. Beleza? Dito isso, vamos para as redes sociais. E eu simplifiquei aqui, tá gente, em um slide texto, imagem, em vídeo. Então, quando a gente fala de redes sociais, muito vídeo, mas é claro que existe adaptação por plataforma, tá bom? Por exemplo, vídeo hoje está saindo na frente em todas as outras plataformas, beleza? Então a gente está falando de uh, uh, vídeo, TikTok 100% vídeo, mas Instagram é uma opção de vídeo, Facebook é uma opção de vídeo. Uh, YouTube é 100% vídeo, mas poxa, LinkedIn talvez é vídeo, mas também tem outras opções. Então não se esqueçam que também tem formato de texto e imagem e vai realmente depender da tua persona para você definir. Uh, se você vai usar 100% vídeo, se de repente você vai fazer uma, uma proporção, sabe? 40% vídeo, 60% texto e imagem, 80% vídeo, 20% texto e imagem. A tua persona o perfil da tua pessoa, o perfil do público-alvo é que vai definir o perfil uh, do teu conteúdo, beleza? Mas adaptação, adaptação a teu público, adaptação à tendência, adaptação às plataformas que vocês escolherem utilizar. Sara, quais plataformas eu vou escolher utilizar? Depende do teu público. volta lá para o começo, quando a gente falou de público-alvo, de persona e de jornada, beleza? E daí? De todo aqui eu vou falar especificamente de vídeos. Uh, hoje os vídeos curtos têm mais de 50% de chances uh, do que ser mais compartilhado qualquer outra, qualquer outro formato de conteúdo. Uh, então, assim, você tem que captar o vídeo a pessoa nos primeiros 15 minutos do, do vídeo. Isso é importantíssimo para anúncios, a gente fala que é nos primeiros 3, 5 segundos. Uh, mas veja bem, a gente não está tirando a, a, a importância dos vídeos longos. Tem muita gente que vai para o YouTube continuar os vídeos longos, tá bom? Então, fica aqui até uma sugestão. É, vou colocar aqui no final da, do workshop sobre a importância de criar pílulas de conteúdo, mas um gancho muito legal é: se você tem um conteúdo mais longo, se você tem um, um projeto mais longo a ser discutido, deixe isso num vídeo mais longo, deixe isso num texto do seu blog, etc. E crie pílulas desses vários vídeos pequenos, chamando sempre para os seus conteúdos mais profundos, beleza? Isso daqui é bem importante. Mas além de vídeo, então, a gente está falando: conteúdo é anúncio, conteúdo é podcast, conteúdo é e-mail marketing, mensagem um a um, então toda essa estratégia de mensageria no chat, no bot, no WhatsApp, é conteúdo, material rico, o famoso e-book XYZ, que bomba muito ainda, dependendo do mercado, é material, é conteúdo, eventos online e offline. Evento aqui para vocês, experiências online offline, depoimentos, e tudo que a gente puder sugerir é, sobre o GC, que é o conteúdo gerado pelo usuário, tudo isso é conteúdo. Galera, a gente podia ter workshop sobre cada um deles, tá? Não dá tempo de falar sobre tudo isso em um encontro. Isso fica lá para formação, para quem me encontrar na formação. Quando a gente pode falar de inbound, beleza? É muita coisa. É muita coisa mesmo. É um mundo de possibilidades. E ó, não precisa se assustar, não precisa focar em tudo. Porque vai depender da persona, vai depender da sua estratégia. Geralmente, a gente começa com uma ou duas um, plataformas, e um ou dois formatos, e vai expandindo de acordo com o mercado, vai expandindo, tá, gente? Fiquem tranquilas. E é importante que, sim, vocês estejam em diferentes canais. É, não precisam estar em todos. Qualidade e profissionalismo é mais importante do que quantidade. Tá bom? Mas sim, está naqueles que estejam, uh, que vão impactar aquela jornada de compra que a gente mapeou lá atrás do teu público, beleza? E tentem trabalhar sempre com uma comunicação integrada, beleza? Diferentes plataformas, mas transmitindo a mesma imagem, ou a mesma mensagem. Deixa eu corrigir isso que eu falei aqui. É, às vezes, em diferentes plataformas, a gente tem diferentes públicos, a gente tem diferentes pessoas. Então, o todo de voz pode mudar. Numa, numa plataforma, eu sou mais formal. Numa outra plataforma, eu sou mais informal. Numa outra plataforma, eu brinco um pouco mais. Numa outra plataforma, eu trabalho mais o técnico case. no outro eu vou mais no estético. Essas variações existem. Mas, ainda assim, é uma marca falando em todas. Então, uma comunicação integrada da marca é importante. As cores, a identidade visual, alguns aspectos relevantes que tem que centralizar para que a pessoa entenda que ela está em diferentes plataformas, mas ela está falando com uma marca apenas. Fica a dica, isso é super importante. Beleza? Legal, Sara. Você tá aqui falando no case, mas vamos para o mão na massa. Me dá um passo a passo. Então, anotem. Beleza? E, ó, pessoal, vamos lá. A gente está só na metade. Eu estou falando rápido, né? Eu sei. Eu caprichei, eu quis trazer um monte de conteúdo. Eu espero que vocês gostem. Depois vocês me dão um feedback. Uh, dá tempo de compartilhar, dá tempo de chamar pessoas. Tem mais meia hora aqui de conteúdo. E eu não estou acompanhando as perguntas, mas eu espero que esteja bombando de perguntas em altas expectativas. Bom, Sara, entendi que eu preciso conhecer meu público, entendi que eu preciso mapear a jornada desse público, entendi o papel do marketing, o que é o um marketing de conteúdo, entendi que o conteúdo não é só site ou não é só rede social, é tudo isso. Entendi que, entendi que meu conteúdo ele tem que ser multicanal, que ele tem que ser integrado. Entendi que. O formato de conteúdo vai depender do meu público, etc. e tal. Legal, entendi tudo isso, entendi a importância de criar um conteúdo um, usando estratégias de SEO, usando estratégias para que esse conteúdo um, seja encontrado. Esse é o grande gancho aqui, né? Ser encontrado para as pessoas consumirem seu é conteúdo, elas têm que te encontrar. Beleza, aprendi tudo isso, por onde eu começo? Bom, minha sugestão então é que vocês comecem selecionando quais são as palavras-chave que vão ser importantes para a sua estratégia. Faça uma pesquisa de palavras-chave na sua área de atuação. Tá? Brainstorm mesmo, Pega um papel, uma caneta, uma panela no Excel, enfim. Uh, faça um brainstorming de palavras-chave importantes para sua estratégia. Verifique qual é a relevância dessas palavras-chave. Um, Google Trends, SEMrush e outras plataformas. Selecione as melhores palavras-chave. E daí, comece a criar conteúdo com cada uma dessas palavras-chave e bora mensurar. Para ver os resultados do quanto essas palavras-chave foram encontradas e o quanto né, elas ajudaram você na sua estratégia de posicionamento de conteúdo. Uh, e daí, além das palavras-chave em si, por exemplo, Sara, tá bom, eu sei que eu tenho que fazer, hoje eu estava conversando com um cliente meu, a gente tem que fazer conteúdo sobre onboarding, onboarding de clientes. Legal! Palavra-chave é onboarding, onboarding de clientes. Ok, mas que tipo de conteúdo, qual formato e por aí vai? Então a gente começou a literalmente estudar o contexto das pessoas hoje. Bom, quem precisa desenvolver iniciativas de onboarding, né, entrada de clientes na empresa, uh, bom, são pessoas, muito provavelmente, <coughs> alguém de customer success, ou de marketing, ou de atendimento ao cliente, e, a, e conteúdos, bom, então a gente, ao estudar essa pessoa, a gente entendeu os formatos, então a gente precisaria de post de redes sociais, a gente precisaria de materiais ricos, a gente precisaria de vídeos, a gente precisaria de textos de blog, e a gente quis entender o contexto desse público, até para entender o que sobre onboarding a gente criaria. E ao entender o contexto, a gente entendeu, por exemplo, que tem gente que precisa entender o que é um onboarding. Então, um dos conteúdos, checklist, definições de onboarding, boas práticas de onboarding, dicas de onboarding, case de onboarding, a gente foi definindo isso, dando contexto das pessoas, a gente começou a entender quais seriam conteúdos ou ideias de conteúdo que fossem relevantes para esse público. Beleza? Eu preciso criar um conteúdo que seja relevante, importante, uh, para que as pessoas queiram consumir esse conteúdo, queiram compartilhar esse conteúdo e por aí vai. Beleza? Uh, então, como eu citei aqui, Google Trends, Trending Topics em geral, hoje eu gosto muito de explorar os trending topics do Twitter. Fica a dica, e plataformas pagas como SEMrush, são sugestões ótimas para a gente ter ideias de palavras-chave e até de temas de conteúdo. Beleza? Ok, tive as ideias. Além disso, vamos lembrar que todo o conteúdo hoje, ou não todo, né? Mas a gente deveria trabalhar no máximo na personalização de conteúdo. Eu posso pensar numa personalização de grupos. Então, por exemplo, se eu pego uma pessoa de uma geração ou de um perfil XYZ, eu vou trabalhar com um tom de voz para aquele público. Já é uma leve personalização, certo? Talvez eu não consiga chegar no nível de personalização de um e-mail marketing, de uma mensagem no WhatsApp que eu mande. Olá, Diego, tudo bem? Uh, vai ser um olá pessoal, vou mandar para o número de pessoas, mas a personalização hoje é muito importante. Olha só. Uh... De acordo com a McKinsey, dado desse ano, 76% dos clientes afirmam que a comunicação personalizada de uma marca impacta as suas decisões de compra. E 78% confirmaram que isso os motiva a recomendar ou a recomprar a marca. Então, uh, e hoje, a gente fala muito de tecnologia e muito de inteligência artificial, a gente até vai falar disso logo mais, mas a gente pensa muito em, bom, vou usar a inteligência artificial para criar conteúdo, vou usar a tecnologia para criar conteúdo. Eu quero fazer uma provocação aqui. Usem a tecnologia para analisar os dados do seu público. Usem a tecnologia para levantar dados do seu público. Porque quanto mais dados você tiver, demográficos, geográficos, comportamentais, XYZ, mais insights vocês vão ter para criar o conteúdo e para personalizar esse conteúdo. Entenderam a sacada aqui de também usar a tecnologia para a parte estratégica? Beleza? Quanto mais personalizado o conteúdo, mais você vai chamar a atenção do teu público. Outro fator super importante em estratégia de conteúdo hoje é a interação. A gente está saindo de décadas ou de anos de conteúdo estático parado. A empresa cria um conteúdo para o público e fica ali parado. Nos últimos anos, a gente vem, nós públicos, a gente vem engajando com as marcas cada vez mais. Então, a marca faz um post A, eu respondo com meu comentário B, C, D, E, F, G. Então, eu já faço uma interação, a marca querendo ou não, eu já comento, eu já compartilho na rede social XYZ. Se a marca não me deixa compartilhar na rede dela, eu pego, jogo na minha e continuo a conversa. Coitada, a marca às vezes nem participa da conversa comigo. É, mas hoje, uma forma muito importante de criação de conteúdo é explorar a interação. E daí a gente tem redes sociais oferecendo. Bom, gente, bora fazer uma enquete. Vamos fazer uma enquete. Eu faço muita enquete no LinkedIn, por exemplo. Enquete LinkedIn, uh, nos stories no Instagram, brinquem de interações como um todo. O TikTok valoriza muito a interação. E essa é uma estratégia de marketing de conteúdo, porque eu crio um conteúdo sugerindo a interação e eu entro num loop de interação com a galera. Beleza? Super importante para a estratégia hoje. Já que a gente está falando de conteúdo para ampliar sua presença digital, estratégias de interação e estratégias de UGC, estratégia de conteúdo criado pelo usuário, são importantíssimos se bobear. São as mais importantes, organicamente falando, para ampliar a sua presença digital. Beleza? Como é que eu planejo tudo isso, Sara? Porque vamos lá, vamos profissionalizar o negócio. Vamos criar uh, um planejamento, um roteiro, um passo a passo, cronograma, responsabilidades, prazos, análises de tudo isso. Então, uh, definam sempre os seus objetivos por conteúdo por campanha. E é uma provocação que eu faço aqui, porque tem gente aqui que pensa só em vendas. Só entre aspas, não, tá errado pensar em vendas, mas eu quero provocar aqui que existem outros objetivos para um conteúdo. Existem conteúdos que focam só em tráfego, que é ah, minha pessoa tem que clicar aqui e ir para um link XYZ. E existem pessoas que, que é, pensam só em engajamento. Pessoal, idealmente a gente vai trabalhar com esses objetivos e vários outros, de acordo, claro, com os meus objetivos de negócio. Mas talvez, se eu tiver um conteúdo que só fale de vendas, talvez eu canse meu público. Talvez se eu fizer um conteúdo que só explore o tráfego, né, que só convide as pessoas a clicar e ir para um site, eu talvez não consiga o tráfego que eu queira, porque a pessoa tá lá no, tá lá no TikTok ou está lá no Instagram curtindo o TikTok e o Instagram, não vai querer clicar e sair do TikTok e Instagram para seguir o link que eu estou sugerindo. E um, uma página que só fala de engajamento é fantástico, vai ter um monte de gente. Mas às vezes, quando você só engaja, você não vende. Então, olha que interessante eu penso começar a pensar quando eu for criar um conteúdo. Ah, então eu tenho diferentes objetivos e eu posso criar diferentes conteúdos para cada um desses objetivos. Dito isso, então, checklist, são três passos que eu vou apresentar para vocês aqui para que vocês hum, façam esse planejamento de conteúdo. Entenda seu público, desenvolva suas personas, beleza? Dois. Defina os seus objetivos de marketing de conteúdo, de campanha XYZ, que aumentar vendas, que aumentar engajamento, que aumentar autoridade de marca e por aí vai. E daí, três, criem um calendário de conteúdo. E pessoal, literalmente trouxe aqui para vocês um calendário de conteúdo. E não saiu aqui o, o Excelzinho, por assim dizer, mas dá super para visualizar. Uma sugestão simples. Galera, faz com um post-it, faz um software XYZ. Eu, na minha agência, a gente usa a planilha do Google Drive. A gente realmente, depois de anos, né, a gente verificou assim que é o melhor custo-benefício. Qual é a data? Qual é o objetivo do conteúdo? Qual a plataforma? Qual o formato? Então, aqui na plataforma eu coloco, é TikTok, é YouTube, XYZ, qual o formato? É vídeo, vídeo horizontal, vertical, quanto tempo? É texto, é imagem e por aí vai. Qual é o CTA? Todo conteúdo tem que ter um CTA, um call to action. Vai ter arte? Aqui vale para arte ou vídeo, né? Vai ter arte? Qual é a arte? Vai ter legenda do post, do vídeo, da foto? Qual é o texto? Foi produzido, foi postado, teve tráfego, sim ou não, qual o investimento? Gente, cria um desse. Começa com um semanal, para ficar um pouquinho mais fácil, e depois vai profissionalizando. Passa a ter um calendário quinzenal, passa a ter um calendário mensal. Hoje, um dos grandes desafios das pessoas para a criação de conteúdo, principalmente para quem cria conteúdo para si mesmo, ou seja, né, você cria para si mesmo conteúdo, mas você também faz várias outras coisas na tua empresa, no teu negócio. é então, um grande desafio aqui é pensar, nossa, conteúdo leva muito tempo para fazer, dá muito trabalho e um gancho e daí eu sou estrategista, professora e tudo mais vou dizer para vocês muitas vezes é falta de organização porque se você sente e faz o conteúdo muito provavelmente toda a parte do texto da semana você vai fazer em uma hora Claro, talvez no começo você demora um pouquinho mais, você está pegando jeito, pegando boas práticas. Com o passar do tempo, você, numa sentada você faz todos os textos do mês, numa outra sentada você faz todos os vídeos do mês, numa outra sentada você faz todas as edições do mês. Às vezes você vai usar uma, duas, quatro horas no mês para criar o conteúdo do mês inteiro. Isso para a tua marca pessoal, para o teu negócio, para o negócio do cliente da tua agência, enfim, beleza? Uh, planejamento. Alma do negócio aqui, beleza? E o processo é isso. Você planeja, você cria, você distribui, você analisa tudo isso, você repete o processo. Planeja, cria, distribui, analisa e repete o processo. O maior erro da galera que faz conteúdo aqui? Fica só no item 2, ou fica só no it nos itens 2 e 3. Cria o posto, cria o posto e acho que eu tô me matando no conteúdo. Se você fez um conteúdo sem planejar, você talvez esteja no canal errado, no formato errado, para o público errado. Você só criou, mas você você não planejou, você não planejou o dia, você não planejou a hora, você não planejou datas, você não planejou campanhas. Você só criou, mas não distribuiu direito. Não adianta você publicar e ninguém ter acesso. Você planejou, você criou, distribuiu, mas você não analisou. Porque quem disse que você acertou na estratégia tem que analisar os resultados. Analisou os resultados, viu que deu certo, viu que não deu certo, repete o processo. E daí você vai escalando. E daí você vai testando. Não tem fórmula mágica, galera. Marketing digital é super estratégico. Marketing digital, marketing, vendas é muita estratégia mesmo. É e é muita experimentação. Beleza, a gente define os experimentos, a gente executa. Bom, e daí, com o conteúdo também, a gente pode nutrir essa galera para que essa galera vá passando pelos estágios da jornada de compra deles. Consciência, consideração e decisão, uh, e ir consumindo o nosso conteúdo e entendendo as, as dores, os seus desejos, as suas necessidades, até que estejam prontos para realizar a compra com a gente. Não se esqueçam que todo o conteúdo tem que ser distribuído: site, blog, mídias sociais, landing page, e-mail marketing. E daí o exemplo aqui uh, de uh, distribuição. Então, às vezes, como eu já falei para vocês, um post de blog pode virar uma pílula para o TikTok, uma pílula para o. Um Reels no Instagram, uma pílula de stories, uma pílula de post no LinkedIn, levando todo mundo para o teu blog, por exemplo. Beleza? Então trabalhem com pílula de conteúdo. E usem e abusem de inteligência artificial. Dúvidas sobre inteligência artificial? E boas práticas, inclusive, tem muita gente experimentando muito, coloquem aí nos comentários, por favor. Então, sim ferramentas de inteligência artificial podem ajudar na né, criação de conteúdo, mas não apenas para a criação de conteúdo. Pesquisa de tópicos, geração de conteúdo, otimização de conteúdo, revisão de conteúdo, tradução, personalização, tudo isso. Uh, isso aqui é importante, que assim, uh, para 2024, a gente entende que vai haver uma, uma chuva de conteúdo, porque tem muita gente usando inteligência artificial para criar o conteúdo. A questão é que esses conteúdos, eles estão rasos, sem graça, não profundos. Então, uma dos ganchos de diferenciação de conteúdo para 2024 e os próximos anos é conteúdo de qualidade. Porque a gente vai ver muito conteúdo sem qualidade por aí. Então, uma forma de você uh, se diferenciar é voltar lá para trás. O que eu falei de personalização, de interação. E caprichar uh, na melhor experiência possível com o seu público. Uh, além disso... Cuidado! Os motores de busca, principalmente o Google, estão traçando já boas práticas de, ao verem que um conteúdo foi criado com copia e cola, foi criado com uma inteligência artificial, esse conteúdo ele tende a não ranquear, ou tende a não ranquear bem nos motores de busca. Isso aqui é um fator muito importante que muita gente não sabe. Beleza? E daí, estamos chegando ao final. Quem ficou até aqui, espera mais um pouquinho, a gente vai liberar o link para o certificado para vocês. Beleza? Mas vamos fechar aqui como a gente faz parte aqui da formação avançada em marketing digital, New Patel e SPM, eu trouxe aqui o futuro de marketing de conteúdo, de acordo com o New Patel. Então, seis, seis pontos principais uh, que o próprio New Patel definiu aí lá no comecinho do ano, como os grandes ganchos de marketing de conteúdo para 2024. Então, um. Bom, conteúdo de inteligência artificial está bombando, certo? Então, diferencial. Com pessoas, marcas, empresas que criem conteúdo de alta qualidade. Conteúdo de alta qualidade não significa conteúdo longo ao infinito e além, mas conteúdo de qualidade. Beleza? Dica número dois: explorem o SEO. O próprio New Patel tem um case fantástico de SEO. Inclusive, uh, nas aulas de inbound, a gente vai trabalhar literalmente o case de inbound do, da New Patel, da agência New Patel. Uh, é um gancho importantíssimo e tem muito profissional no mercado trabalhando conteúdo sem conhecimento de SEO. Se você é um profissional de marketing de conteúdo, não só para site blog, mas para rede social, inclusive, você tem que ter conhecimento de SEO, uh, ou como usar o conteúdo, né? Utilizando o SEO, para se destacar na multidão. Três: vídeos curtos. Então, caprichem em vídeos curtos. A gente está falando de vídeos de até um minuto, mas que a Entrega de valor ou o gancho principal seja entregue nos primeiros 15 segundos para que a pessoa queira continuar com vocês. Quatro, Personalização. Lembrando que a personalização vai atrair o público, vai engajar o público, uh, e o público vai ver que é um conteúdo realmente feito e não feito por inteligência artificial, feito por humano. Dica 5: uh, confiança. Aqui tem muita questão, uh, muita questão, com muita relação com contato um a um. Então, quanto mais você personaliza quanto mais você gera confiança do teu conhecimento, do teu conteúdo, do que você está falando que é verdade, você constrói relacionamento. De novo, estamos na era da inteligência artificial. As pessoas, se elas ainda não estão desconfiando, elas vão começar a desconfiar cada vez mais dos conteúdos que elas veem. E finalmente, vamos lá então para uh, explorar mais as redes sociais. Como tem muita gente aqui que deve estar pensando em rede social e não tanto em site, o New Patel, Patel vai trazer outra visão. Tem muita gente que pensa só em site não pensa tanto em redes sociais. E redes sociais é o grande gancho aqui para a gente. Lembra lá dos dados iniciais: 95% dos brasileiros com acesso à internet estão numa rede social. Então a gente tem que caprichar em conteúdo para redes sociais. Não se esqueçam: comunicação integrada não é olhar só para o site, não olhar só para as redes sociais, é olhar para tudo isso e criar uma força do marketing digital nesse ecossistema digital como um todo. Não foque somente em um canal, foque em mais de um canal ao longo da jornada do teu cliente. Então, como é que você amplia a sua presença no digital? Fazendo um bom trabalho de conteúdo. Aqui, gente, eu coloquei muita dica, mas muita dica mesmo. É que eu passei rápido, mas o rápido não significa que não seja importante. É muita dica para vocês realmente explorarem tudo isso. Para literalmente ampliar a sua presença no marketing digital. Então, já vou liberar logo mais as dúvidas, queria então lembrar a vocês que a gente está aqui uh, apresentando para vocês a formação avançada Marketing Digital by New Patel, uma parceria da ESPM com New Patel. A gente vai ter uh, professores fantásticos, cases reais para vocês estudarem e. Cases para vocês executarem e os melhores cases uh, vão ser apresentados inclusive você pode ter a chance de receber um feedback do próprio Neil Patel que vai estar ali ao vivo e a cores uh, para estudar o teu case e para te dar um feedback. A formação tem quatro pilares SEO, mídia, inbound e conversão. Vai ser um prazer encontrar vocês na formação de inbound, onde eu sou a professora, beleza? E daí, hoje a gente está liberando aqui esse QR code para quem está aqui ao vivo e a cores. Se você Escanear, chamar um consultor. A gente tem uma condição especial para vocês até essa sexta-feira, até o dia 19 do 7. Então, se alguém for assistir aqui gravado, gente, prestem atenção. Eu estou fazendo esse workshop ao vivo no dia 17 de julho e essa condição especial vai até o dia 19 do 7. Além disso, garanto sua vaga. Por quê? Porque a gente tem um limite. Para uh, quem os primeiros inscritos vão ter uma consultoria exclusiva da NP Digital. Vocês ainda têm chance de ser uma das pessoas ou uma das empresas a terem uma consultoria de, é, diferenciada com NP Digital. Além disso, você pode também ser avaliado pelo próprio meu Patel, tá? Então são duas coisas: assessoria da NP Digital e a é, NP Digital e a a avaliação do próprio meu Patel ali ao vive a cores. Beleza? Espero vocês. Se vocês tiverem dúvida, mandem no chat, mandem para o consultor, mandem para mim. Beleza? E daí uh, a gente vai agora para perguntas e respostas. Temos alguma pergunta aqui que o pessoal queira fazer? Leonardo, conseguimos aplicar as metodologias de SEO nas mídias sociais? Não só podem, como devem, Leonardo. E tem muita gente que tá falhando, feio em não fazer isso. O seu, no Instagram a gente até conseguiria uh, não explorar é, cuidado com que eu vou falar. SEO sempre nas redes sociais porque é conteúdo e cada rede social é um motor de busca. No Instagram existia ainda uma flexibilidade, mas hoje quem trabalha com SEO se destaca se destaca lindamente no TikTok, no YouTube e no LinkedIn. Tem que sim saber quais são boas práticas de SEO, além de saber quais são as boas práticas de SEO uh, como um todo, por exemplo, pensando em Google, você também tem que estudar as boas práticas de SEO de otimização para a sua rede social alvo. Beleza? Próxima dúvida, pessoal. Como Bruno, que pergunta fantástica, como produzir conteúdo para otimizar os resultados de pesquisa de voz? O Brasil está engatinhando ainda nisso e quem explorar Conteúdo para uh, resultado de pesquisa de voz vai sair na frente. Uh, a melhor sugestão aqui, é além de alguns setups técnicos que vocês têm que fazer no site, quando você disponibiliza esse conteúdo de voz, lembrando, gente, que conteúdo para voz hoje é o Google quem busca, tá? Ou o YouTube, então a gente precisa de vídeos ou conteúdos nos sites. Uh, a sugestão é que no teu site, além de cada texto, você tem ali um audio player com o áudio do teu conteúdo, sendo feito por uma empresa XYZ, seja feito por uma tecnologia, uma inteligência artificial, que você deixe esse áudio disponível e que você faça esse setup de SEO, que não é complexo, no teu site. É só contratar alguém de SEO para fazer isso acontecer, e com isso o teu site passa a ser uma das opções de resposta. Então, se alguém faz uma busca por voz, o Google vai, nas respostas por voz, só sugerir respostas por voz. Às vezes você tem a resposta ideal para a pessoa, mas está em texto. Se a pessoa perguntou por voz, o Google não vai colocar o teu site como sugestão de resposta. Então, é uma dica fantástica. Isso vai bombar no Brasil nos próximos anos. Já vem bombando nos Estados Unidos há mais de cinco. Arrasou, Bruno, na pergunta. Próxima dúvida, pessoal? E ó, enquanto as dúvidas estão rolando aqui, o pessoal aqui da produção muito provavelmente já está liberando para vocês o link da emissão de certificado. Beleza? Garantam seu certificado. Todo mundo postando no LinkedIn amanhã é certificado, hein? É importantíssimo o certificado da SPM. E uh, me taguem lá. Diogo. Nossa! Diego, desculpa. Como usar o storytelling no marketing de conteúdo para vender, não só para. E não só para engajar? Pô, Diego, eu quase falei de storytelling hoje, mas a minha apresentação ia ficar infinito e além, né? A gente pode depois falar um pouquinho só sobre storytelling. Mas, uh, pessoal, storytelling. Contar histórias, as pessoas. Uh, o cérebro humano valoriza histórias, nós, somos cre nós crescemos ouvindo histórias. E dito isso, é uma, storytelling é uma estratégia fantástica de criação de conteúdo para captar a atenção das pessoas e para manter as pessoas com a gente. Então, a gente pode trabalhar muito. A gente associa muito storytelling literalmente a um vídeo da Disney, a um filme da Disney. Então, a gente tem uma facilidade de associar o storytelling a vídeos. Mas você pode trabalhar o storytelling ao longo de X posts, por exemplo, nas redes sociais ou através de um post no seu blog. É fantástico. Depende do teu público, se é um público que vai valorizar o storytelling, depende como você vai trabalhar esse storytelling. Depende do tamanho. Lembrando que o storytelling geralmente trabalha um tamanho um pouquinho maior. Toda história tem que ter um começo, meio, enfim, e alguns desafios a serem trabalhados ao longo da história. Beleza? Acho que a gente tem tempo para mais uma perguntinha, pessoal. Antes de eu encerrar, estamos quase terminando. Enquanto o pessoal posta aqui a próxima pergunta, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem super à vontade para me chamar no Insta, no LinkedIn, me deem feedbacks, tirem suas dúvidas com os consultores e eu realmente espero vocês uh, na, na formação. Vai ser um prazer estar aqui. Fagner, como você acha que a geração mais nova, usando TikTok e o Instagram para pesquisas muda o jogo do SEO? Gente, essas perguntas estão arrasadoras. Vamos lá, Fagner. É... O fato do, dos jovens buscarem no TikTok está fazendo com que muitos produtores de conteúdo, profissionais de mídias sociais, realmente entendam a importância do SEO e realmente import, entendam a importância do conteúdo, como também para aparecer no seu estado de busca. Então, isso está tá gerando uma profissionalização de todo mundo que com redes sociais. Isso é uma coisa. Muda o jogo de SEO, muda do Google para o TikTok. Isso faz com que, se eu quero falar com uma geração mais nova, eu tenho que estar no TikTok e com futuras mídias, porque é lá que eles estão buscando informações. De novo, como é que muda o jogo? No mundo do marketing digital, eu que estou aqui no marketing há alguns anos, uh, as plataformas mudam, os formatos mudam. Não é, não é algo que muda... É, não é uma surpresa o fato que mudou, que, que muda, que vai mudar. A gente tem que explorar essas mudanças e criar o conteúdo e nos adaptar para sermos encontrados pelo público, aonde ele está. Então, a melhor plataforma não é onde eu quero estar. Tá. A melhor plataforma é onde meu público está. Se meu público está no TikTok e no Instagram, eu preciso trabalhar as minhas estratégias de conteúdo e de SEO no TikTok e no Instagram para ser encontrado. Beleza, galera? Então, vamos lá. É... Bom... Estamos encerrando. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Uh, vamos lá. Se vocês não pegaram o conteúdo desde o começo, eu sei que bastante gente entrou aqui ao longo da, da, do workshop. É, vocês vão conseguir acessar a gravação, mas vai ficar disponível por um curto período de tempo, tá bom? Aproveitem. É, o pessoal, aqui vou pedir para o pessoal colocar meu LinkedIn aqui, para quem quiser me adicionar, me cadastrar, a gente conversa por lá. E não se esqueçam que esse QR Code é exclusivo. Para condição especial até o dia 19, essa sexta-feira. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Espero encontrar vocês na formação. E até a próxima. Beijos. Boa. Bom final de quarta-feira para vocês. Tchau, tchau, pessoal!